o pensamento. O Flamengo fez quantas mudanças? Olha o Gabigol batendo! O Deus da Garra, e jogamos juntos, são 45 milhões ligado aqui na web Rádio MN, e vamos que vamos, que ainda tem mais um, dá pra sair mais um, como o nosso grande Gildão falou, dá pra sair mais um. É o meu placar. Quem morre de véspera é peru. Gabigol foi lá e botou dois, tirou a camisa, vai pintar amarelo, que se dane o seu Roberto Tomar. Deu cartão porque eu quero é comemorar. Ele deu 4 de acréscimo, nós já estamos com 48, indo para 48, vai restar um. O Gabigol mostra a camisa. Tem que vestir a camisa, Gabigol. Vestir a camisa, Gabigol. Vestir a camisa, Gabigol. Agora os jogadores do River correm atrás do juiz pro jogo correr, Pepe. Fizeram agora, o jogo todo. O Flamengo tem que fazer o jogo frio, ser calmo, calculista. E dá chutão, dá chutão. Agora é a hora de chutar pra onde o nariz tá. Super Rádio ABN. O sonho que virou realidade.